Agora só falta agarnizar ela. É. Que é linda, você foi lá nela. Liebe Freunde aus Deutschland und Österreich, ich bin hier mit Zoe. É Zoe. Zoe. É Zoe. Sein Name ist Zoe und organisiert alles hier. Tô falando pro pessoal da Alemanha que você que cuida aqui. É. Zoe, conta pra gente que quanto tempo você já tá trabalhando aqui? Eu tô agora em junho, filho de Deus, eu vou fazer 9 anos que eu tomo conta aqui. Er ist schon 9 Jahre und schaut auf dieses ganze Gebiet. Daqui dessa ponte. 9 anos já. Até lá. É eu que tomo conta. E tem um lixinho, eu tenho que pegar, recatar. Outro chega, me ajuda. Outro chega, dá R$5, outro chega. Só que eu tenho um salário, não vou mentir. Ele me paga um salário, né? Quem é que paga você? O governo. Ah, o governo da Bahia. É, e sou fechado, o governo, né? Hoje em dia, né? Então, primo, aqui é um lugar, um paraíso. Você pode acampar, você pode dormir, ninguém. Não mexe com nada seu desse carro. Ah, é? Não. Pode dormir aí se quiser. Não tem muriçoca. Porque você pode dormir à vontade. Er sagt, es ist sehr sicher hier in Bahia, weil schaut auf das ganze Gebiet hier. Então não tem perigo de assalto, não. Não, não, não. Er e sagt, quando eu moro há 9 anos, não tem assalto nenhum. Nichts. Er sagt, keine Überfälle, nichts. Ó, meu carro tá aberto, aí posso ficar tranquilo. Não, pode deixar aí. Olha. É igual aqui, ó. Se eu deixar essa bicicleta aqui, ó, aqui agora, que não leva essas cascas de melancia. Por que você tá levando essas cascas aí? Com a leitura, né? A leituinha que eu queria. Ah, você tem a leitua. É, um porquinho, né? Qual que é o nome dela? A leitua não tem nome. Agora tem... Eu tenho uma pitbull que tem nome. Eita. E minha pitbull chama Kira. Pitbull é brabo, só que minha... Não. Minha pitbull, se você for lá agora... Se você... Kira, o nome é Kira. É isso, isso, isso. Botaram ela na rede social. Porque ser pura e registro. Olha. Só que minha Kira, ela não mexe com ninguém. Ah, é? Esse carro só não tá aí aberto? É, eu já vou fechar. Escuta. Quer dizer, Kira, vai embora mais eu. Ela entra mais você e vai embora. Oi. Você pega um pedaço de carne seu, assado, e diga, Kira, come ele. Ela não come. Só como se você pedir a benção. Kira, me dá a benção. Aí ele dá a benção, aí ela vai comer. Aí se tiver a criança sua, você diga, Kira, ela tá lá. Ontem vieram um pessoal de Pernambuco. Os que acharam essa cachorra, não sei como. Aí, Kira... Tem uma criança pra olhar. Ela chega e olha. E é pitbull. A minha é pura. Tem até o registro. Kira não pode mexer com ninguém. Ela deita ali, pronto. Mas olha. Então eu tenho ali. Eu tenho e pra... agora como é que você faz? Você cuida aqui da limpeza? Da você limpeza. Você cuida da segurança? Isso, é tudo com você? Isso. Tudo comigo, pai. Mas tudo olha. Comigo. Só que eu gosto de beber minha pinguinha, não vou mentir. É. Não adianta eu mentir. Dá aquela relaxada. É, dá aquela relaxada. Manchmal mag ich auch ein bisschen Schnaps trinken. Tô falando pros alemãos. Os alemãos gostam dessas histórias, sabe? Ah, pois vocês podem mas não vir. Não tem essa natureza. Não tem, não, tem, mãe? Não tem. Não. Pai, aqui é rica, a natureza aqui é rica. Mas precisa melhorar, né? A estrutura. Não, mas, não tem um restaurante lá. Mas agora jogaram na rede social. Eu queria achar agora um restaurante lá, não tem nada. O restaurante só tem aqui desse lado. Ah, então. Você passou aqui no daqui? Nesse aqui eu não fui. Tem um restaurante em Jatobá. Jatobá, é dona, é a dona Cloneide. E ela... O que você pedir, ela tem. Até cama fria. Você quer dinheiro no Pix, você tem. Mas que beleza. Então eu vou dar uma passada lá. Pois é. Zoe, muito obrigado. Obrigado, foi um senhor. Foi prazer te conhecer. Pela presença que você me deu. Próxima vez eu venho aqui com a família, mas vem com que os amigos. Ah, não sei ainda. Manda pra mim embora e você fica logo, mano. Fica, mano. Você é de bicicleta, de cavalo, de jumento. É bom. Vai chegar lá na cidade sua. É bom, hein? Valeu, filho. Valeu. Fica com Deus, viu? Fica com Deus. Desculpa aí. Valeu.